I'm gone with no swish. Shots of rum in the bitch. I take the time, get me rich. Got the thoughts so intact. Dog from ground to decay. Made a bill from a stack. This shit got a pill for the bay. Hit that bitch from the bay. Say you run with the bay. Miss my face with that shit. You say that you bring the fuck back. Say I'm always so cold. Told the story to know. Boas pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do PR, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no Mónaco. Hoje estou aqui com um carro muito especial, já o tinha mostrado no vlog anterior. O primeiro vlog que eu fiz no Mónaco, vocês provavelmente viram este Mercedes C63 AMG Black Series, aqui um bocado personalizado pela Tipo Exclusive, que tem cerca de 550 cavalos, mais coisa menos coisa, e está aqui com um aspecto brutal. Vocês podem ver aqui todo o vinil personalizado por eles. Tem aqui umas jantes muito bonitas, 20 polegadas nestas jantes, 20 polegadas, malta. Vocês podem ver também aqui todo este talho em carbono e, aliás, aqui no para-choques também isto já vem do C63 Black Series. Aqui pela Tipo Exclusive temos esta modificação que está neste momento todo em Alcântara. Temos também ali o volante que eu já vos vou mostrar a seguir, que foi completamente modificado por eles, e também o sistema de som. E já tenho aqui um chapéu da Tipo Exclusive, como vocês puderam ver, que eles me ofereceram no último vídeo, e vamos aqui fazer mais uns details e mais um sozinho aqui para vocês em português. Então, eu estou aqui no Mercedes C63 AMG Black Series da Tip Exclusive. Vamos dar aqui uma voltinha no Mónaco, vamos sentir aqui um bocadinho de ação e eu prometo-vos que vocês vão gostar de ver este vídeo até ao fim. Vamos passar aqui por uns túneis. Aqui com o team, and I want to appreciate your time at this hour of the night. It's midnight in Monaco. Vamos então aqui ter alguma ação no C63 AMG, sentir aqui o power. Pessoal, this is Tip Exclusive. Bota aí o likezinho, o comentáriozinho aqui e não se esqueçam de visitar o site da Tip Exclusive para verem mais informações deste C63 AMG Black Series. Vamos então sentir aqui o power do C63 AMG Black Series by Tip Exclusive.